Montes de Santa Eufémia em Viseu, são os trilhos, e aqui vem o pessoal nos trilhos de Santa Eufémia. Aquela que nós apanhámos lá junto a São Domingos também era o Palito, era o Palito de Comida. Este repórter, pá. Bom dia, meninos. Bem dispostos. Não vem mais ninguém lá para trás? Ou ainda vem o outro grupo? Ainda vem o outro grupo. E mais outra pessoa. Vem o outro grupo. Mas agora vou esperar.